coming out, it's coming out, it's coming out, it's coming out, it's there.
mensagem de conseguir essa vitória. Deus me abençoe de ter ganhado boas ondas e fazer boas notas. E essa vitória foi minha família, que sempre está me apoiando, sempre está me valorizando. Meus patrocinadores estão acreditando no meu potencial, eles todos, de fato. Eu chamo a Bala e Gripe, o Cleber sempre está fazendo minhas pranchas. E meu tio sempre está me dando força e me incentivando quando pode. Graças a Deus eu consegui essa vitória.